Salve, salve, bateraiada! E aí, minha rapaziada, como é que vocês estão? Tudo bem? Aqui a gente promete tudo e entrega tudo também. Semana passada eu falei que o episódio foi curto, por quê, Maclay? Porque essa semana vai ter serviço, meu amigo. Essa semana tem serviço. Estamos aqui diretamente do EJ Music. Hoje o nosso parador móvel veio para o ensaio, porque nós vamos ensaiar para o 360 no Pelo Brasília, junto com a galera do Rafa e Júnior. E aí já vamos passar tudo, periférico, mesa, passar som, enfim. Quer acompanhar isso aí? A resenha, como é que vem? Quer acompanhar tudo isso aí? Tem por vídeo de música. Se você é novo aqui no canal, não esquece de se inscrever e deixar o like, me ajuda. O YouTube vai divulgar esse vídeo para mais pessoas. Vamos pra cima. Vida de música, episódio 186 está no ar. Partiu! Muito bem, rapaziada. Aí, ó. Começou, né? Vambora, depois eu mostro. Agora sim, gente. Sim. O Vamos som tá nessa. passado. Alexa, Tiramos consegue as misturar dúvidas. o show do Rafa e Júnior e VH e Alexandre? Tiramos as dúvidas. Se tiver Nosso equipamento terminado, veio pro hoje estúdio alguém hoje, ó. vai virar. O parador móvel tá aí na frente, né? A gente vai gravar o ensaio. Aí, ó. Do Ilho veio também. Tá a rapaziada toda aí, velho. Nosso maestro aí, ó. Linha Mourinho. O resto da turma tá na resenha lá fora. Olha ele aí, ó. Olha ele aí. Olha ele! Aquele moreninho. Bora, né, gente? Vamos começar o Barangolé. Os do cigarro foram lá fora. Cara, olha como esse vidro ajuda. Olha isso aqui. Ó. Pronto. Agora estamos na nossa paz aqui com o nosso ar-condicionado, de boa. E agora eu isolei o barulho de lá, mas eu vou fazer barulho aqui, né? Vambora! Deixei que com ela eu viver. Agora eu já sei o que falar. Seu polícia, não fecha esse porta-malas, por favor. Seu polícia, entenda, é só uma canção de amor. Seu polícia, não fecha esse porta-malas, por favor. Seu polícia, entenda, é só uma canção de amor. Ei, seu polícia, hoje aqui em Brasília não tem porta-mala que fecha, viu? E o senhor está convidado a tomar uma conosco. Garçom, separa aí 3 caixas de cerveja, que hoje eu só saio dessa mesa. Fala, monstrão, olha aqui pra mim. Olha só, vou apresentar a nossa gig, rapaziada. Monstro Bass. Monstro Bass. Gregory. Gregory é o homem do café. É o homem do café. Van Clay. Engoliu o Calisto. O Calisto veio na barriga do Van Clay hoje. Gustavo. O inimigo da moda. Olha, Van Clay. Lei Maria da Moda pra você, cara. Mano, não, errou. Pô, vermelho com azul, com verdinho, mar, não rola, Van Clay. Você tem que meter um trem diferente. Nosso maestro aqui com seu corpinho de louva-a-Deus. Que é esse físico de rasgador de ingresso? Esse músculo de jogador de baralho. Hein? Músculo de jogador de baralho. Você já tinha visto essa, cara? Eita porra, tá rolando uma sonzeira ali, véi. Caralho, véi. Ei! É só mix, cara? Ainda não. Ah, bicho sem vergonha. Pegou as traves e tudo.
O cafajeste da lambada chegou, bebê! É? Fala da Dione, velho. Fala da Dione, eu só lembro do Pedrinho. Tá pegando o gato na mão já, viu? Quem é ele? Ô, para com isso aí, cara. Para com essas brincadeiras gostosas. Mas fala aí a macumba que fizeram nessa caixa pra ela ter esse som aí. Bom, hein? Ó! Ei! É o balancinho, pai? Como que é? Bora! É doido, Você quer mais? Todo mundo fala pra botar o surdo de 16, velho? De 14? Não, tá bom. Deixa o 16 só, cara. Botar o quê? Todo mundo pede o surdo de 14 no meu kit. Tá bom, cara. Tá bom. 16 tá bom. Resolve. Alô, Norton Vanali. Vê um surdinho de 14 pra nós. O Camp tem 42 baterias, velho. Nós arruma um surdo de 14 pra mim, olha lá. De One. Eu preciso de um surdo de 14 da Rocket, Camp. Me ajuda. Tomzinho de 8. Olha lá, tem mais 2 baterias ali. É loucura, Gregory. Aí, Gustavo, o inimigo da moda. Quem mais? Não apresentei mais. Aqui é o nosso maestro, gente. Maestro, Vini Amorim. Ó, o cara meteu, foi no cabeleireiro, cara, deu um tapinha no... Ó, tá na réguinha ele. O nosso sanfoneiro Noia praticamente tá fumando, né? O bicho parece uma chaminé de cerâmica, meu irmão. Tu é doido. Tem aqui Dudu. Alô, Duílio! Alô, Duílio. É isso, gente. Essa é a nossa turma. Ali é o nosso motor, ó, que trouxe o parado móvel. Agora é desmontar as parafernália, ó. A gente trouxe tudo hoje. Quer pôr cadastrar aí? Como que é? Pra checar, passar fone em todo mundo. O Cleibson vai entrar na gig. Põe a música aqui. E aí, gravou o ensaio. E aí é isso, gente. Ensaio finalizado, lindamente. Cara de Deus. Quem é o patinho que eu vou pegar depois daí? Você vai pegar depois disso. Nossa, tá em câmera lenta, bicho? Pois é, isso que eu tô falando, velho. Não, tem como editar isso aí, moço. Olha lá. Moço. Isso aí, gente. Final de ensaio por aqui. Na hora de guardar as coisas no bus. Nós vamos viajar para Brasília no dia do evento. No sábado, aqui pertinho, 200 km. Brasília dada aqui, de Goiânia. Na hora de levar as coisas, busão e... Sabadão o bicho pega pelo Festival Brasília. Ladies and gentlemen, amanheceu na capital do Cerrado brasileiro, 6h30 da manhã em Goiânia. Sabadão, nossa saída ficou para 7h30 do ponto de encontro. Tô indo ali buscar um pãozinho no mercado e resolvi ligar a câmera aqui para dar um bom dia para os telespectadores do Vida de Músico. Já já tem no Pelo 360 Brasília e hoje é dobradinha. Hoje tem Formosa, Goiás também, uma festa junina, se eu não me engano. Bora pra cima? Bom dia pra vocês, gente. Vale frisar uma coisa. Olha aí como é que a gente vem. Mas tá um frio, meu amigo. Sub-0 pousou em Goiânia hoje, que eu vou te falar. Até a voz falhou lá. Tá de pinguim pedir conhaque, meus amigos. Hoje vai ser friaca no mundo. Chegamos no nosso ponto de encontro. Agora vamos botar a boroquinha aqui. E eu vou para dentro do busão, que tá um friozinho, rapaz. Tá uma friaquinha. Mais uma friaquinha. Olha ele aí. Todo uniformizadinho. Tá bonitinho, né? E aí? Como é que você tá, parceiro? Beleza? O que você acha de sair 9 da madrugada? 8 da madrugada. É, rapaz, foi uma missão meio difícil abordar agora, né? Mas... Esse friozinho de pinguim pedir conhaque. E aí, Filipão, tá bom, meu irmão? E aí, Claudinho? E aí, bom dia. Bom dia, meu querido. Bom, bonito e cheiroso. Olha ele. E aí, Cleiton? Bom, meu irmão? Rapaz, Chique. Bora? Começar? só bora. Ei.
Alô, Dani! E essa capinha aí, Azul Campinas? E aí, Maguinho? Rapaz, Bom. E aí? dia. Bom. Bora lá, né? Vai dar tempo de dormir, será? Pô, Brasília é do lado, cara. Bom dia, cara. Beleza? Como é que vai? Já começou o Vida de Baixista? Começou já. Nós. Aí ele falou que ia lançar o Vida de Baixista. Vida de baixista, ó. Boa também, olha. E aí? Vamos lançar vida de baixista, vida de tecladista. Ô, Vegas, cara, vou ter que lançar uma dessa aí no Vida de Músico. Pô, bicho, vai ter o Vida de Cantor? Qual é a carequinha aí que meu filho deu um talento hoje, hein? Chega a tá brilhando, velho. Olha lá o reflexo do prédio. Bruce Willis. Moço, Na área. é um apoio de Gillette Mark III. Hã? Abandonou? Ah, não, abandona não, né? Isso aí, gente, vambora. Olha ele, cara! Fazendo seus afazeres diários. Aí, como é que vem? Ai, que delícia! Essa cachorra tem telefone? Vem cá, Listo. Vai nele ou não? Agora aí, ó. Bonita do Brasil. Alô? Dá um oi pro Vida de Música. Vida aí, de ó. música, vida de música, vida de música. Agora tem um Vida de Cantor. Esse é o Vida de Artista. Vida de Cantor Gamer ou Gamer Cantor. É, isso aí, pô. Pode ser, né, também, né? Que susto. Vambora, gente. Todo mundo junto. Vamos que vamos. Agora o bonequinho mais bonitinho é quando ele senta no volante ali, a carinha do bonequinho, olha lá. Falta quem? Quem que falta? Ah, é o Gustavo. Mas lá eu acho que ela vai pegar no caminho. Vambora, gente. Partiu Brasília. Ah, bom. Ele chegou. Chegou quem faltava. E aí, Vidinha? Passou bem? Semana? Tá rolando um gato net ali. Fazendo varal aqui, irmão. O importante é funcionar, cara. Você fazendo funcionar. Chegou o nosso técnico especialista em Starlink. Gambiar. Olha lá como é que vem. Pai, que novela que essa Starlink mexicana. Bora. No Vida de Músico mesmo, toda semana ela aparece. Um arrumando, um passando uma fita. Olha lá. Que isso, Brasil! Tem que passar por trás lá, pra arrancar os trem aqui, vai. Ah, é, tá a tomada aí na cama do finado Pedrinho, né? O André. Finado Pedrinho é foda. Todas as camas acho que tem tomado. Tem todos. Alô, Brasília. Estamos na proa. Hops Grill. Restaurante. Não sei o nome do hotel aqui não. É aqui, ó. Eu li o nome do restaurante. O hotel é esse aqui, ó. Nobile Suites Monumental. Esse hotel aqui que a gente vai ficar em Brasília. A gente tá perto do estádio já do Mané Garrincha, que é onde vai ser o show hoje. A gente vai tocar no estacionamento do Mané Garrincha. Vamos ver aí qual é o nosso quarto. Hoje o bicho pega. Olha o dia como é que vem em Brasília. Bonito o dia, hein? Friozinho. Tá gostoso o clima, monstrão? Tá do seu agrado, cara? Legal, pô. Não tá? Pô, você tá doido, cara. Monstrão que nasceu no Polo Norte. Bicho sente frio, não, velho. Aí, ó, chegou. Fala sério, isso não é a equipe mais bonita do Brasil. É a equipe mais bonita do Brasil, cara. Não tem pareia. Ó, que bonitinha a seleção. Chegamos aqui nas nossas acomodações. Bem desagradável o 13º andar, né? 13 não, né, gente? Entendedores entenderão. Mas aqui não é um vlog político. E nunca vai ser. Aí, cara. Porra.
Certeza que algum político já ficou aqui, mano. Olha lá. Meio que um... Como é que fala? Loft. Certeza. Políticos, pessoas importantes já ficaram aqui, cara. Olha lá. Aí, que bacaninha. Estamos do lado da esplanada dos ministérios. Do ladinho. Aí, ó. Banheirinho. Desce. Caçar o que comer, né, Gusto? Caralho, toca ali. É o Mané? Não. Olha lá, ó. É, ó. Aqui ali já é esplanado, ó. A cuia. Tá vendo ali a catedral? Uhum. Olha lá a catedral. A esplanada dos ministérios lá, pô. Tô vendo, pô. Aí aqui é o Congresso. Aqui é o Lago não sei das quantas. E o Congresso tá pra direita. Não, tá pra direita não. Tá pra esquerda. Aqui é a Praça das TVs. Torre das TVs. Não sei o que das torres. Uma coisa assim. É isso aí, ó. District of Federation. Bora conhecer a cobertura lá. Aí, rapaziada, aqui no nosso hotel tem uma cobertura. Pega a vista, mané. Ali no fundo tá o Lago do Paranoá. Esplanada dos Ministérios, a Catedral. E aqui a Torre de TV. E o Mané Garrincha, que é onde a gente vai tocar, tá aqui atrás desses prédios aqui, ó. É aqui do lado também. Brasília. Cara do céu, eu subi lá, fez o check-in. Agora a gente tem 15 minutos para almoçar, antes de passar o som. Mas eu vi os arcos dourados aqui na saída do hotel. Vamos lá nos arcos dourados. Olha ele, cara. Olha lá. Aí, ó. Aqui tá o 10. Agora a gente precisa arrumar um lugar pra comer, né? Achei. É aqui. Não sei se isso aqui é obra de arte, alguma coisa, será? Não é pra sentar não, isso aqui? É, ué. Comer aqui no solzinho, tá friozinho hoje. Vou mandar aqui mesmo. Olha que pancada, meus amigos. Que pancada. Vou chegar no mequinho. Bora. O pessoal não deve estar entendendo nada, cara. Acaba comendo no meio do sol. Batatita ali, aqui. A galera tá trampando ali, ninguém tá entendendo nada. Eu não sei se isso aqui é monumento, já vem um segurança me perturbar aqui, que eu tô sentado no monumento. Eu sentei aqui pra comer, velho. Vambora, chama. Desce. Chegamos aqui, gente. Acho que a galera do Guilherme tá passando o som lá. Aqui, a lateral, aqui nós temos o Mané Garrincha, estádio de Brasília. Isso mesmo, ó. Mas acho que o acesso é aqui mesmo. Aqui são os camarins, ó. Onde a gente chegou aqui com a van. É o acesso pros camarins. Vamos conhecer o evento aí. Me chama pra beber. Olha que absurdo. Olha a turma aí. Grande, hein? Bora. Ó o mestrão. Ei, ei. Só fala um oi aí pra galera. Fala um oi aí pra Vida de Músico. Alô, galera da Vida de Músico. Ó ele. Abraço. Alô, galera da Vida de Músico. É. Bota play nesse negócio aí. Vamos assistir um trem. Agora a régua subiu do Vida de Músico. Ô, viradinho? Hã? Tá viradinho? Viradinho. Que delícia. Aí, Aí, Galera, Vida de Músico. Ah, que isso, cara?
Lu! Se valorizou agora, bicho! Bom descanso, meu irmão. Vai com Deus, é nóis. Bora. Ai, Deus. Vamos lá, gente. A gente vai usar aquela Gretchen ali, ó. Ai, mais um episódiozinho. Os caras estão falando que... a régua subiu agora. Subiu. Vida Subiu. de estrada. Mais uma! Nossa, mais Vida de músico, vida de Vida músico. de músico, episódio 1547. Ué, é ele? Ele é o youtuber. É ele, cara. Olha, mais um, mais um. Vida de músico. Os caras estão querendo subir a régua e o patamar do Vida de Música. Eu falei, pô, vamos filmar os caras pra dar uma moral pra mim, né? Vamos junto. Falei pra cá, ele falou que vocês estão virados. Nossa, só loucura. Só o pau da placa. Vamos em frente, segue o Vamos baile. que vamos, Naná. É nóis, tamo junto. Valeu. Então, como eu ia falando, nós vamos usar aquela... acho que é Catalina, não sei se é Renault ou Catalina. Na locadora. Catalina meio. Eu achei que era Locamix, mas não é não. Deve ser uma locadora aqui de Brasília. Enquanto o Caio Calioff na sua Pure Masters. Vamos que vamos. Montar, passar. Rapaz, cara, nem minha mulher me iludiu tanto quanto essa garrafa de café aí. Acabou. Não, tem nada. É só ilusão de ótica essa garrafa aí. Eu fui seco nele agora. Podia arrumar outra pra nós, né? O Átila tá vendo ali a questão do mapa de palco, como é que vai ser. A bateria que a gente vai usar é a mesma que o K10 vai usar, né? Porque o Natanzinho Lima não tem bateria, é só teclado. E aí aquela bateria que a gente vai usar junto com o Pedroca do K10. Mas agora é a nossa vez de passar, checar, montar tudo aí bonitinho. Aí, ó, enquanto isso a turma dos carrega agora vai levando nosso material para o palco e eu acabei de descobrir que vai ser utilizada a minha bateria e não a Gretchen. A Gretchen é pro K10. Calixto vai organizando a carga aí. E cara, festival é tudo muito louco, cara. Sim, vocês que acompanham aí às vezes não sabem o que acontece nos bastidores, mas o tempo é muito curto de passagem de som. A virada de palco é tudo muito rápido, às vezes nem tudo dá certo e não tem tempo hábil para corrigir. Então é sempre uma correria grande tocar em festival. Não é esse glamour todo que a turma pensa que é, não. Assim, como janela, como visibilidade é massa, mas cara, é uma correria maluca, bicho. É muita gente trabalhando, muito equipamento. E a logística tem que ser maluca, cara, pra dar conta disso aqui. Aí, rapaziada, o céuzinho azul tá montado no sol, pra variar. O último no pelo de Goiânia, não deu pra filmar nada, o celular superaqueceu, ficou no sol. Ô, Bastão! Gravar hoje? Caralho, moleque! Chegou, hein? Bora gravar. Você trouxe o segundo Ó, corte? acabei de dar entrevista pra ele aqui, cara. o Marcos. Trabalha. E agora ele vai aparecer no Vida de Músico. Que isso, você vai aparecer no Marcos Matos. Fala o seu Instagram aí pra turma O acompanhar. Marcos, desse Ó. jeitinho assim, ó. O Marcos Matos. O Marcos Matos. Segue Instagram. nós. Marcosinho pros parceiros. Tamo junto. Valeu, meu irmão. Sucesso. Aí, ó. Acabei de dar uma entrevista pro canal dele aí. E aí a gente vai aqui, ó. Hoje quem vai soltar o VS é nosso amigo Vinícius. Vini Amorim. E tá lá resolvendo os últimos ajustes. Olha o nóia lá. E aí, bom, falta colocar o pedal aqui pra gente começar o check. A bateria já tá microfonada. Vambora, que nós temos 40 minutos. Olha o manezão ali.
Beleza, rapaziada, o som tá passado, eu vou com a minha malinha onde ela vai, porque daqui a gente vai direto pra Formosa. Agora a gente vai trocar de roupa ali no camarim mesmo, tá só pra comer, um energético, já já eu com ele. Essa passagem acabou agora às 3. O show é 4h45. Vamos que vamos. Aí galera, aqui é o camarim da banda e da técnica. Banda e técnica de todos os artistas. Aqui é universal, não existe só do VH Alexandre, só do Guilherme, só do Natanzinho Lima. É de todo mundo misturado, ó. Yeah. Pessoal da montagem aí, ó, do palco também tá ali, ó, comendo. Olha lá, olha o balanço como é que vem, olha o swing. É isso, tá rolando um macarrãozinho aí, ó, um festivalzinho de massa, molho branco. Você vai lá, a moça serve pra você ali, muito 10. Olha lá a alegria do peão quando come. Nessa pegada. Ô Ale, eu tô até com vergonha da roupa que eu trouxe perto desses caras aí, velho. Olha lá, cara. Os caras foram comprar a roupa na loja. Não, que é isso, mano? Olha meu monstro, como é que vem. Que pancada. Pancada mix, meu amigo. Ô Ale, quantas vezes você acha que ele já foi naquela fila ali? Quantas vezes você acha que ele já foi? Ele tá lá, não, ele tá olhando assim, desconfiadinho. Ele olha. Já tá na terceira vez que tu vai na fila aqui, cara. Terceira vez na fila que tu tá aí, cara. Que vergonha, mano. Ele apela. É. Ele tá guardando lugar pra mim, né? Eu vou comer agora, vou comer. Aí dá uma moleta, tô vendo. Muito bem, gente. Bora começar aqui em Brasília. Últimos preparativos, banda no palco pra checar novamente o som. E pau no gato.
Aí, rapaziada, estamos com o Lucas aqui. Ele assiste o Vida de Música diretamente da capital federal, rapaz. Foi massa, é nóis. Tem outra agora, tem que correr. Aí, ó, no pós-show nós tá como? Enquanto os meninos fazem a carga no busão lá, vamos chegar na massinha de novo. Tá 10 isso aqui demais, cara. Tá maravilhoso. É, galerinha, vai começar o Natanzinho e nós estamos indo. Partiu Formosa, Goiás. Formosa, Goiás, vambora. Rapaziada, nós chegamos aqui em Formosa e aí é o seguinte: o hotel é do lado do palco ou o palco é no hotel? A gente não entendeu muito não. Mas aí é aqui que é aqui. Chegamos, vai montar as coisas aí. O show começa mais tarde, começa 1h da manhã. E parece que os meninos já descarregaram aí as coisas, pegar a mala aí e vambora pro palco, né? Esse banho aí vai ser só em Goiânia mesmo. Vamos embora. Entramos aqui no recinto da festa, barra pousada. O hotel é do lado da onde vai ser a festa, ó. Meio quintal aqui a parada. E aí vai ser um arraiá. Esse é o palco. Vamos que vamos. Vamos conhecer aqui o que tem de som. Stanner? Acho que é Stanner, né? O pé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Por lado. Rapaz, o friozinho me pegou. Olha o nariz, como é que veio. São 6 subs. Aí de side, não sei, parece ser ataque. Não temos monitores de chão, somente side. Bora, eu gosto de tocar nesses palcos mais intimistas, cara. Eu gosto. Eu particularmente gosto mesmo. Olha o Duílio ali, fazendo a boa. É, meus amigos, agora eu entendi porque que tá uma friaca do cacete. A gente tá na beira, acho que, não sei se é um rio, se é um lago. É alguma coisa que tem água. Mas tá um gelo aqui atrás, cara, do palco. Vocês não estão entendendo, não. Moço, e daqui a pouco vai piorar, certeza. Bora subir aqui e ajudar o Duílio a montar as coisas pra esquentar. Vendo como é que tá o frio aqui, ó. O primeiro show dele hoje, a veia pegou lá com a dó. Olha lá. Foi não. Toma. Por aqui tudo pronto. VS checado. Batera checada. Galera começou a chegar na festa aí, ó. A gente entra daqui... Do nada. 11 horas da noite, a gente entra daqui 1h30. Meia-noite e meia nosso show, o público tá chegando. Vai dar tempo de ir ali no quarto esquentar um pouquinho, né, velho? Porra, tá muito frio. Puta que pariu. Olha lá, a festa é ali, ó. Cara. É que vocês não estão enxergando direito, tá escuro, cara. Mas o frio que tá vindo desse lago aqui é brincadeira. Agora a gente vai acessar ali o nosso hotel. Lembra que eu falei que aqui é uma pousada barra espaço de eventos? O acesso pro nosso hotel é por aqui, ó. Nós vamos ter que pular o cercadinho aqui, ó. Rapaz, vivendo perigosamente, ó a água aqui. Vamos ter que pular a cerquinha aqui. Vai rolar. Tô com fome, quero jantar, vai rolar uma janta agora. Tem que ir no quarto também meter um banhozinho. Aí, ó, deu certo. Bora descobrir onde é, né? Olha aqui, galera. Aí que beleza. Hein, Claudinho? Botaram o quarto do motorista onde? De frente O som. o som. Olha o barulho. Ó.
Ele precisa dormir pra levar nós embora. Como é que faz, velho? Doideira, bicho. Olha, meus meninos. Ê, monstrão. Só sobrou de casal pra mim com você mesmo. A cozinha sempre junto, hein? Ai, que demais. Rapaz, vocês não têm ideia do frio que tá fazendo lá fora, moço. Tava falando sobre isso agora. Eu vim pra tomar um banho, mas eu acho que eu já desisti da ideia. Entendeu? Vendi. Mas aqui, eu tô pensando o seguinte, né? A gente já fazer um teste, já se habituar pra mais logo no palco ligar o ar-condicionado. O que você acha? 10. 10. Ah, porra, O Monstrão gosta, o Monstrão. O Monstrão nasceu no Polo Norte. Meu Deus do céu. Cara, pega a vista da sacada do quarto aqui. Que pancada de lua, meus amigos. Que pancada de lua, meus amigos. E ali é a festa, ó. Ih, rapaz, o povo chegou, hein? Tá bombando já. Vambora pra cima. É hora do play. Vamos pro palco. Banho tomado. Mostrar aqui a pancada pra vocês. A pancada. Olha aqui. Olha a pancada aqui. Olha lá. Aí, ó. Tamo aí, ó. Esse tênis aí não fala português, não, meu amigo. Esse aqui é gringo, rapaz. Cadê, monstrão? Mostra pra nós aqui, cara. Mostra pra nós como é que você saiu do banheiro ali. Meu look? Mostra aí o look. Ó. Hã? Aqui é uma Pretinho básico. malha Insider. italiana. Insider. E hoje fiz malha italiano. Aqui é diretamente também do Canadá. Estados Unidos. Cadê a jaca? A jaca? Isso A aqui é jaca. uma prata. Para. Você, Cadê a jaca? Mostra a jaca pra nós. A jaca. Ela vai rolar hoje? Aqui, ó. Vai lançar a braba? Vê se combina aí, ó. Caralho, que pancada. Não, quando eu vi, eu não aguentei, cara. Eu tive que gritar. parte de trás. Ó! Ó a caveirinha alegre. Não, puta que pariu, velho. Você tá doido, cara. Meu bens. Você tá ligado, né? Cadê Gusta? Vamos ver qual tá no pretinho básico. Pretinho básico? Pretinho básico, né? Aí, ó. Pretinho... Pretinho Calixto básico. É isso aí, gente. Bora tocar, né, meu true? Partiu, vamos pra cima. Eu nem comi ainda, cara. Vou passar ali embaixo pegar um negocinho pra comer. Não, cara. Que pancada. Ô, cadê o nosso gorrinho que tava no busão? Sumiu? Tá lá o gorrinho? Você pode usar, cara. É nosso. Olha ele aí. Inimigo da moda também. Puta que pariu. Não, esse aqui não fala português, não. Comprei. Couro de... Não, sabe quanto que eu paguei? É lã de ovelha da Patagônia. R$35 do brechó do amigo meu. Comprei uns de ontem. Nota mil. Sobretudo. Ah, vestir? Pera aí. Vamos começar, Formosa! Vamos começar, Brasil! Pra cima! Que friaca, meu Deus! Vambora!
entrar no ônibus. Você vai tomar banho, Duílio? Quem? Você? Só em casa. Banhozinho? Nunca. Qual que é? Sensação de -2. 10 graus? 10 graus agora? 10. Mas cara, deve estar. A gente tá na beira do lago aqui, deve estar uns 4 graus, velho. Mas tá muito frio, mano. Vocês não tem noção, não. Banhozinho agora, Guilherme. Banhozinho agora no Rio ainda. Ai, que demais! Vamos lá, gente. Desmontar aqui pra ir embora, né? Vambora. Foi lindo, Formosa. Lindo, lindo. Foi top. Pancada! Os 2 shows de hoje foram pancadaria. Meu maestro, além de tudo, trabalha com clima. Pega aí, ó. Pra não dizer que eu tô mentindo no meu vídeo de música, ó. Formosa, 12 graus. Qual que é a sensação térmica aí? Bota aí pra nós ver. Olha que 10 que tá isso aqui, ó. -1 de sensação térmica. É mole? Eu tô pra congelar, meu amigo. Eu toquei 2 horas e 20 de bateria. Eu não derramei uma gota de suor. Minha mão tá gelada, cara. Você tá doido? Isso aqui, cara. Isso aqui acalma o coração da gente nesse frio. Acalma o coração essa galinhada, né? Vamos chegar. Bora pra casa, meus amigos. Mostrando não tem mala não, né? Guardar nossa boroquinha aqui. Uai, ninguém guardou as malas não? Doideira, velho. Vamos que vamos, gente, pra casa com Deus. Deus na frente. Partiu. Volta lá, aí ela foi lá. Vamos que vamos. Uai, eu não falei isso aí. Aí você fica filmando a gente, mas nem... Trenzinho. Você tá contando segredo, velho? Falando sério. O assunto de 2 solteiros, eu não tô... Mas quem Porra. falou pra você que eu sou solteiro? Você é solteiro não? Eu sou casado. Casado com quem? Não é casado porra nenhuma, rapaz. Vagabundo. Olha, chega a estar refletindo também, ó. Tami. Bora com Deus, gente. Tchau, Gusta. Fala um tchauzinho pra galera. É nóis. Gente, é isso. Finalizamos por aqui. Quem gostou faz o quê? Likezão, né? Dá um likezão, segue, compartilha. Se inscreve, né? Tem que deixar o comentário também, né? Deixa um comentarinho também se você gostou desse episódio de correria, mano. Olha o meu Milord. Ô Dani, Obrigado, Milord. como você descer, eu vou fazer aquela velha piada. Mais alguém? É, pois é. Claudião hoje Mais foi alguém vai guerreiro, descer velho. aqui? Claudião hoje foi guerreiro. Botaram ele do lado do PA hoje. O bicho tá viradinho, rapaz. Não conseguiu dormir nada. Isso aí, rapaziada. Esse foi o 186 no Pelo Festival. Monstrão, delícia. Kaká, Negrones. Careca Lustrosa. Fala um tchau pra galera aí. É nóis. Até o final de semana que vem, 187. Eu fui, de música.